Comandante Zavala precisa da vanguarda unida novamente. Enquanto ele se prepara para o ataque ao Todo-Poderoso, a gente vai procurar o Cade e a Ikora. Por sorte, a gente detectou um sinal estranho do fantasma do Cade. Está sendo amplificado de um centauro chamado Nesso. O que é meio estranho. Centauros não são nada mais que grandes rochas nas extremidades do Sistema Solar. Não devia ter nada lá. E não era pra ter nada aqui, hein? Vamos pra um lugar mais alto pra eu poder localizar o Cade. Aqui vamos nós, rastreando o sinal do Cade. Acho que estou pegando alguma coisa. Pedreira daquelas! Armadilha Vex! Meio sem! Armadilha Vex? Onde o Cade está enfiando a gente? Alguma coisa aqui está amplificando esse sinal para o espaço. Achamos essa coisa, achamos o Cade. Ali! O sinal tá vindo daquela nave acidentada. Olá! Você está aqui para resgatar o Cade 6? Oh! Você não é o Cade. O Cade 6 está atualmente preso em um ciclo teletransportador. Ele está ali! Agora está ali! Ele tá se movendo? Bom, isso é complicado. Posso lhe ajudar. Mas eu serei super desagradável com isso. Peraí. O quê? Eu lhe enviei as novas coordenadas dele. Em desacordo com a minha opinião. Ok. Posso lhe ajudar com algo mais? Olha, você tá bem. Me parece meio... estranha. Eu sou a Failsafe da Êxodo Negro. Pode me chamar de Failsafe. Eu amplifiquei o sinal do Cade 6 na esperança dele ser resgatado. E olha só, você está aqui. Ah, entendi. Ela é só uma AI. Uma AI pifada. Eu ouvi isso. Centauros costumam ser apenas rochas gélidas gigantes. Como tudo isso aconteceu? À disposição! Cade! Alguém aí? Escuta, nem me pergunta como isso aconteceu. Eu não tenho tempo pra explicar o que eu não tenho tempo pra entender. Aviso, os Vex vão vaporizar você. Thank you.
Então, Failsafe, o que exatamente aconteceu aqui? O Cade 6 tentou manipular o sistema de portais Vex. Agora ele está preso em um ciclo não linear. Em minha defesa, eu tentei avisá-lo. Tipo, ele não é muito inteligente. Isso não tá indo bem. Há quanto tempo você está aqui exatamente? Bastante para ver os Vex converterem este planetóide inteiro. Matar todas as formas de vida. Reformatar moléculas e digitalizar ondas cerebrais para futuros estudos. É um processo fascinante. Ela parece empolgada demais com isso. Melhores do que minha tripulação. Tô meio com receio de perguntar, mas... Failsafe, o que aconteceu com a tripulação da Êxodo Negro? Apenas meu capitão pode acessar essas memórias. E ele tá mortinho da Silva. Cade 6 está logo além daquele portal Vex. Favor, proceder. A gente não vai ficar preso igual o Cade?
Ah, não. Meu módulo de juízo é muito mais confiável do que o da unidade Cade. Passamos. Estamos bem. É claro. O Cade 6 não está longe. O que é isso? É uma hidra? Ok, é. Não, cuida dela primeiro, depois eu. Não sei quanto tempo esse portal vai durar. Kate, por que você... Para. Olha, resumindo, pode parecer que eu não sei o que eu tô fazendo, mas eu sei. Ok, talvez não. Não importa. Destruir a fonte de energia no ponto de origem deve quebrar o ciclo e me tirar do sistema de portais. Deu pra entender? Diz que deu pra entender. Diz alguma coisa. Tá bom, eu digo. A gente entendeu, Kate. Agora como você... Fruta que partiu, você não ouviu o que eu acabei de falar? Deve ser por isso que o pessoal não gosta quando ele sai da torre.